As questões da criminalidade e da segurança estão cada vez mais no topo das preocupações dos portugueses. Os leitores do Correio da Manhã estão habituados à melhor, mais vasta e mais completa informação. O Rua Segura é um programa que vai cobrir toda a atualidade relativa aos crimes e à segurança. Teremos comentadores de qualidade que nos ajudarão a perceber o que está por trás de cada notícia. Rua Segura arranca também com um conjunto de grandes reportagens sobre desaparecidos em Portugal, cujo rasto nunca foi encontrado. Em 10 dias, 10 casos que o vão chocar e inquietar. Rua Segura, de segunda a sexta, às 6 da tarde, na CMTV. Você está aqui.